Boa tarde a todos e a todas. Esse é o momento da liderança, ao qual representa aqui o vereador Antonelli Marmo, o vereador Arildo Batista e a vereadora Rose Gaspar e eu, vereador José Francisco, pelo Partido dos Trabalhadores. Esse é o momento da liderança, é o momento que nós estamos aí convidando você, morador, você moradora, você que simpatiza com o nosso partido, esse partido que fez muito e está fazendo muito por esse país, venha, se filie, junte-se conosco para que nós possamos aí ainda mais melhorar a nossa cidade, o nosso estado e o nosso país. Eu gostaria de pedir o vídeo, por favor. A política sempre foi capaz de mudar o mundo. E o mundo sempre foi capaz de mudar a política. Quando o mundo muda a política não está acabando. Ao contrário, ela está melhorando com o mundo. Acredite na política. Ela sempre será o melhor meio de mudar o mundo. E mudar a política é a melhor forma de mudar a nossa vida. Venha mudar com a gente. A gente quer continuar mudando com você. PT. Vereadora Rose Gaspar, gostaria de um minutinho, Rose? Zé, na realidade, assim, dizer que nós do Partido dos Trabalhadores temos muito orgulho de fazer parte de uma história que transformou esse país, principalmente no avanço das condições dos trabalhadores e trabalhadoras. E dizer que, enquanto vereadores aqui na Câmara, nós temos você como nosso representante, o Zé Francisco é o nosso líder, mas queríamos comunicar também alguns avanços do nosso governo, porque é muito fácil você só criticar, mas é difícil você estar do lado daqueles que realmente fazem a transformação. Nas próximas semanas, o Zé Francisco vai estar trazendo aqui algumas fotos das mudanças que houve na cidade de Jacareí. E uma das mudanças que vai acontecer é ali no Jardim Emília, Terras do Conceição. Nós teremos o Bairro em Ação lá nesse próximo sábado. E eu queria dizer que às 10 horas da manhã a inauguração da academia ao ar livre. E todas as academias do município, com exceção daquelas do Parque da Cidade, foram trazidas com dinheiro do governo federal, do presidente Lula e da presidenta Dilma, pelos nossos deputados federais. 11 pelo deputado federal Gilmar Tato, que atende a todos nós, vereadores, e 7 com dinheiro da emenda do então deputado federal Carlinhos Almeida. E a do Jardim Emília é com dinheiro do deputado do PT, através de emenda do governo federal, Carlinhos Almeida. Será inaugurada então no Jardim Emília, a pedido da bancada anterior. Muita gente pediu, mas esse é um dinheiro que estava desde a legislatura passada. Obrigado, viu, Zé? De nada. Esse é o momento da liderança. Como a Rose disse, são os avanços que nas próximas semanas a gente vai estar passando aí. Os avanços que nós demos, não só na cidade de Jacareí, mas em todo o nosso Brasil, pelo nosso governo aí, governo que completou aí 12 anos de governo federal, 35 anos desse partido, partido que veio para mudar. É claro que temos consciência que muito ainda há de se fazer, mas com o governo do presidente Lula e com o governo da presidenta Dilma, muito se mudou. Muitos estudantes, principalmente o das classes mais sofridas, aquela classe que não tinha condições de fazer um curso superior, conseguiu fazer. Aquelas pessoas negras que não tinham o seu favorecimento nas classes sociais, hoje ele tem, ele entra numa universidade, ele vai se fazer uma universidade, ele vai estudar. E, sem falar nas conquistas realizadas pela Minha Casa Minha Vida, na área da saúde. É claro que temos consciência, muito tem que ser feito, mas não é da noite para o dia que se muda um país que sempre foi massacrado com os governos anteriores. E o nosso governo, felizmente, é o governo das classes mais pobres e principalmente dos trabalhadores.